Fala galera, o Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo de The Crew aqui com o Ninja e com o Roy, beleza? E rapaziada, hoje está nevando, meu bonequinho deve estar morrendo de frio, porque eu não consegui colocar um casaco nele, tá ligado? E a gente vai aqui de como é que fala? De motos de rally e fazer um rally com elas, beleza? 27 km o rally tá daqui e tá nevando, rapaziada, vai ser cabuloso. O Roy tá com a mesma moto que eu, que é uma BMW R1200. E o Ninja tá de motinha mesmo, de motocross. Kawasaki, né? 450. E Kawasaki 450. Então já para tudo que você tá fazendo, galera. Te inscreve no canal aí, que a gente vai dar aquele rolezão, tá ligado? Que a bicha aqui é bruta, rapaz. Ela só tem torque, tá ligado? Vamos lá. Vambora. Ó, a Kawasakizinha já saiu como. Ó, ó o Roy, ó o Roy. Tem que mandar o grau, ó, ó, ó o grau, o grau. Mano, cuidado aí, você vai barrar na neve aí. O que, que o Roy tá arrumando aí, velho? O Roy cai e fica na minha frente. Ô, oh, meu Deus do céu. Vamos 400 lá. Metros de grau, velho. Quantos metros? 400. Que isso, espera aí que eu vou chegar aí. Ó, vou mandar o grau. A lama rabeira, hein? Tá fazendo curva de grau, olha isso, mano. Ó, vou mandar outro, ó. Só reduzir um pouquinho. Ó, chama o grau, ó o grau, ó o grau. Deixa eu tentar chamar um aqui, vamos ver se vai dar. Vou ficar. No corte, cortando de giro ainda. Pera aí, pera aí. Aí, foi. 700, 800 metros de grau. Cortando giro. Nervoso. 1100 de grau. Essa grauzinho aqui é fácil dar grau, viu, mano? Olha. Eu tô dando um grau aqui cabuloso também. Tem um grau cabuloso aqui de 1100 metros. Eita. Só que. Né, não, velho. É porque a câmera fica doida na hora que eu puxo o grau. Ah, caí. Vambora, vambora, vambora. Chega. Vambora. Passar a polícia aí, já prende as motos aí. Não, é, aí. Polícia passar e nós estamos ferrados, tá ligado? Essa motona é grande, viu, mano? Você se sente muito mais. Apesar que a Panigale lá, né, mano? Só o sangue. A Panigale ela anda demais. Isso aqui é mais torque, né, velho? Olha os problemáticos aqui na minha frente. Me atropelaram, velho. Ah, é quem? É quem? Adivinha. Ah, tem que ser, né? Tô sem retrovisor, velho. O meu também. A minha moto tá sem retrovisor não. Também, você acredita? A minha é sem retrovisor. Será que a minha também é? Ó, parou de nevar. Vamos ver como é que a motoca ficou agora. É, eu ainda tô branco. É, não, não me esqueci aqui atrás, não. É verdade, né? É mesmo. Cadê a moto? Cadê ele? Tá andando a quantos quilômetros? 140. Mas você não chega, nós estamos a 90 aqui. Chegando. Ó o Roy que tombou. O Roy é o tombador oficial aqui da galera. A neve. A neve se desfazendo, velho, que doideira. Tá chegando? Tô bem atrás. Tinha que ter botado num guincho isso aí, viu? A moto fria, né? A minha é o de quê? De estrada? Eu não sei do que é isso. Estradeira. É estradeira. Estradeira? A tua é versão off-road. A minha é a versão de estrada. A minha é puro rallyzão, velho. Puro motocross. Então o motor virou pra cai. Cai. Vai aí que eu pego vocês. 20 km, velho. Nós vamos chegar lá, não. Você não tem uma estrada, uma de estrada também, não, ô Ninja? Tem estradeira também. Pega uma estradeira, então. Senão você não vai chegar com nós, não. Vamos fazer o ajuste técnico, então. Desculpa, galera. Hã? Tô tomando uns remédios aí que tá me dando sono, tá ligado? Pra quem sabe o que tá rolando comigo no Instagram lá, vocês vão ver. Por isso que ficou sem vídeo esse tempo pra trás aí. Cadê? Cadê?
Uhul. Chegou? Aí, vambora. Tô dando grau. Ela sobe muito fácil no grau aí. Ela é muito facinha de subir. 1200 também, tem torque pra fora. Você tá com a 1200 também? 1200. Que cor? Branco. Nossa senhora, você bateu aí? Bati, tá vendo? Chega aí pra eu ver. Chegando. Pra viajar o conforto, né? Deve ser gostosa pra viajar mesmo. Grandona, né, velho? A suspensão deve ser muito boa. Hã? Pra sujo. Só que eu acho que a moto do Ninja tá muito mais potente que a nossa. É, tá tomada isso aí. Ó o posto, ó. Aí, vai ter vontade de fazer minha volta pra você? Não, acho que essas aqui tá boa, deixa pra lá, deixa pra lá. Vamos chegar lá no ralizão que eu quero ver se nós tão bom. Tem pouca gente, né? É a estrada. Eita, caiu na ponte. Tô de volta, relaxa, pode estar aqui, ó. Aqui ela tá com o sol saindo pra fora da estrada, né? Mano, o Roy bateu. Não, não bati, só saí pra fora. Não, o Roy caiu da ponte e eu rindo bati. Eu vou falar uma coisa pra vocês, velho. Imagina se nós andássemos 190 km naquela vinda nossa. Nós não chegava aqui menos de uns 40 minutos, não. Ó, é 21 km, até agora a gente não chegou lá, velho. Vocês têm noção? Mas também é bem mais fácil fazer curva. Baixa velocidade. Uhum. Acho que essa aqui do nada parece uns 300, eu acho. A minha não tá no pau, não. Só sei que bom tá que a gente assim. Olha. Bom que a gente olha a paisagem, tá ligado? Mano, eu tô tomando um remédio aqui que eu tô dopadão, velho. Juro pra tu. Eu tô numa lombeira, velho. Gigantesca. Gigantesca. O cara deitar na cama, o cara morre ali. Não, não dou conta. Eu não dou conta. Eu juro pra você, velho. Eu juro pra você. Eu não dou conta. Aonde estão andando, hein, velho? Eu acho que se eu trombar em alguém cair no chão, eu durmo. Vambora. Nós veio na contramão, mano. Ah, o GPS mandou, né, tio? Não tem culpa, mano. Vamos chegar lá de noite, 10 km pra chegar lá. Combustível. Ô, mas duzentão numa bicha dessa de barra. Ah! Porra! Acabou de ser estatunado, hein, velho? Porque eu tô com a minha originalzinha full ali na mesma, não pega não, velho. A minha 200 só pega no boost. Eu tô a 185 aqui. Cadê o Roy? Você tá a quanto aí, Roy? 200 chorando. Aqui, ó. É aqui, pô. Oxe, já? Vou pegar a trilha, é, ué. Aí sim, agora sim. Cadê o Roy? Tô chegando, eu morri ali atrás. Ó, já chegou. Nós vamos chegar de noite, hein. Bora. Essa aqui é boa, hein? Tá arrancando tudo na história. E anda, normal, tá? Como se estivesse nas estradas, olha. Hã? É, normal. 140 por hora na terra. Como é que, onde é que nós vamos passar aqui?
Aí. Vai que vai na mãe aí. Eu andei por cima do Mike. Eu encarei na árvore aqui, velho. Ai. Nossa, 6 km de estrada de chão, velho. No meio do mato, à noite. De noite. Ai, a pedra, pra morrer. Ai, nossa. Como é que nós vamos passar por aqui? Passar no meio. Em cima da árvore ainda tem uma porta, hein? E agora nós estamos perdidos, né? Aqui, ó, tem espaço pra passar. Eita, porra, não tem a pedra. Oi! Não tem a pedra, não. Ai, como é que nós vamos passar por aqui? Ai, véi! Eu rampei igual você. Não, nós tá enfiando mano, os buracos. Mano, estamos perdidos. Acho que é errado, perdido. Hein? Estamos perdidos. Aqui, ó, acho que por aqui sobe, não sobe, não. Não, também não. Acho que tem que voltar. Aqui, né? Derrubando os cactos aqui. Por aqui, cara. Não sai, volta aqui, por aqui, ó. Mas é melhor. Aqui já dá pra ver, ó. A saída da montanha. Aonde? Por aqui, ó. Dá pra ver a saída da montanha, ó. Mas tá amanhecendo. Olha isso, distracionando, velho. Ai, quase que eu peguei um. Mano, que rampa. Dá uma pausada aqui, olha no mapa aqui do. No mapa ali. Não, pô, a ideia de ser aventureiro é isso. Aqui, ó, local aqui, dá pra passar, ó. Aqui, ó. Mapa geométrico, né? Aqui, opa! Ai, só toma cuidado com as pedras aí pra não sair rampando. Já rampei. Vai com essa moto aqui pra ir. Eita, eu tô travado, velho. Meus pés não conseguem. Alguém dá uma ajudinha. Onde você passar? Consegui. Nossa, velho. Que trilha é essa? Ai, a trilha mais doida. Acho que não passou. Passou ela. Agora tem que passar direto aqui. Eu dou. Nossa! Cadê ele? Rapaz, que trilha top essa daqui, velho. Uhul! Agora. Ai. Eita, porra! Que isso, velho? Aqui, descer aqui, ó. Pronto, a suspensão tá boa, velho. Tá boa. Se não tava, agora a gente não tá. Agora não tem como não tá mais, não. Pera aí, velho. Tem mais montanha aqui agora. Pra cá, pra cá. Eu tô encarado aqui, velho. Tô tentando dar ré aqui. Aí. Não, pra cá não vai. Pra cá também não. Aí, cara. Isso aí. Pra lá. Não dá. Vai não? Não. Ô, Grand Canyon. Acho que nós tá dentro do Grand Canyon, só pode. Não, Grand Canyon. Eu tô ligado, só sou eu. Aí também não vai não? Vai não. Caramba, velho, nós pegou um lugar aqui que eu falar com você, viu? Tem que sair, hein? Deixa eu ver por aqui, pro lado de cá. Vai tentar a volta. Ó, acho que tem um caminho aqui, hein? Aí, mãe, eu acho que por aí vai. Eu acho que por aqui vai também. Aqui. Aí, é. Rapaz. Eu vou não ter pronto de passar, velho. Só vem com nós. Eu não sei onde vocês estão.
O Royce perdeu. Royce perdeu? É. Abre o mapa aí, Royce, você vai ver. O Roy já se perdeu onde é que nós tava. Vou passar por aqui. Nossa senhora. Não consegui. Não conseguiu não? Não, fiquei atolado. Tô tentando sair. Consegui sair. Você passou, Mike? Vou passar agora. Não. Eu acho que eu não passo aqui não. Eu acho que eu entrei numa parada aqui que eu falar com você. Entrou na cilada do. Eu entrei na cilada do inimigo aí, saí. Vou passar por aqui, ó. Eu tô dando uma volta aqui, ó. Aí, ó, consegui passar, consegui passar. Eu dei a volta. Você deu a volta? Deu a volta. Tô indo pra ele, né? Eu vou ser o primeiro a chegar lá, tá de sacanagem. Acho que vai não. Não é porque eu achei um caminho muito bom, gostoso. Eita, pega. Vai ser do lado do Mike aqui, não. É não, eu. Tô tentando passar aqui. Achei, achei um lugar pra passar. Eu achei uma trilha boa. Nossa! Caramba, velho! Ai, meu Deus do céu! Ah! Nossa, vem cair em pé! É, só que nesse decrio mesmo. Vou chegar primeiro. Ah, eu mandei um galo cair e parar lá na casa do chapéu, velho. Acabei que nós perdemos, mas já tô animado. Ah, eu travei, eu tô travando as pernas. Tô chegando. Vou tem chegar primeiro, vou ser o primeiro a chegar lá, velho. Tá do lado do Michael, velho. Eu capotei pra parar lá. Cheguei! Eu fiquei travado nas pernas. Eu que tomei fui parar. Cheguei! Lá, Demorei, mas cheguei. Nossa! Ó, quem que vai ser o segundo? Quem que vai ser o segundo? Ah, provavelmente vai ser o Roy, porque eu tô travado nas pedras. Então o ninja é o último. Eu fiquei travado nas pedras, tô bugado mesmo. Véi, eu achei um lugar que eu desci direto, mano. Coisa mais linda do mundo. Eu tava véio. Junto contigo, mano. Você tava? Aí sim. Mano! Eu vou descansar porque o remédio tá me dopando. Não, eu também. Eu tava descendo direto. Vou ficando nessa, um forte abraço pra vocês. O Ninja chegou por último. Eu nem cheguei ainda. Ele não, nem véio. Chegou ainda. Valeu e fui!